está afindando então. As portas se fechando estão. Está se aproximando o grande dia. Não apenas ore e vigie. Aquele que foi servir a julgar. E todos olhos hão de contemplar. O mesmo que subiu irá voltar para sua igreja arrebatar. Ele virá. Amada noiva, se prepare para esse evento, pois ele acontecerá a qualquer momento. Uma igreja remida e santificada que irá subir para sua santa. Fechando estão. Está se aproximando o grande dia. Não apenas ore e vigie. Aquele que foi servir a julgar. E todos os olhos hão de contemplar. O mesmo que subiu irá voltar. Que